E o canal 100% Motor está por aqui, na Automec 2019. Encontramos aqui o nosso xará, o João, da Iguaçu. É, a Iguaçu Componentes Automotivos, que vai fazer uma demonstração para a gente das novidades e lançamentos para o mercado automotivo. Fala aí galera, beleza? João Cunha da Metalúrgica Iguaçu. Estamos aqui na Automec 2019. Estamos com mais de 30 lançamentos específicos para a Automec, lançando aqui na Automec. E dois deles eu quero apresentar para vocês. Um é o lançamento da válvula termostática completa dos motores THP, no material já conhecido da Iguaçu, que é o PA66GF30, a mesma qualidade. E a carcaça completa, com duas válvulas termostáticas dos motores EA211 da família Volkswagen, motores 1.0 e 1.4. Pessoal, a Iguaçu vem com mais de 30 lançamentos, a Iguaçu prevê 100 lançamentos até o final do ano. Nós já conhecemos o mercado de válvula termostática, de controle de temperatura, porém o downsize, que está presente em todos os motores novos, o downsize, ele, para funcionar corretamente, ele precisa de duas válvulas termostáticas. Uma controlando a parte superior do motor, a temperatura, e o outro a parte inferior. E nós estamos presentes no downsize já nos motores TSI da Volkswagen, já nos motores THP, que compõem os veículos da BMW, Mini, Peugeot e Citroën. E tem muito mais lançamento no decorrer da feira, no decorrer do ano para Iguaçu. Nós estamos aqui na Automec 2019, no nosso stand, e agradecemos a todos aí.